Olá, crianças, tudo bem? Estamos em mais uma aula de português, aqui é a professora Jennifer que está falando com vocês e nós vamos dar continuidade ao nosso momento de acolhida, agora com foco na canção Pula a Fogueira. Vocês viram na acolhida que nosso foco é a palavra fogueira, né? Nós vamos trabalhar essa palavra no dia de hoje, tá? Quarta-feira, e também iremos trabalhar amanhã. Então, por favor, assistam o vídeo até o final. Agora eu irei realizar uma breve leitura da canção e depois irei falar com vocês sobre todas as características desse texto, tá? Nós iremos também interpretar esse texto e iremos entender o porquê, qual é a função desse texto, né? Dessa canção, tá bom? Então vamos lá. Pula a fogueira, pula a fogueira, iaiá. Pula a fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha, a fogueira já queimou o meu amor. Esse dois aí é duas vezes, tá? Nesta noite de festança, todos caem na dança, alegrando o coração. Foguetes, cantos e troça, na cidade e na roça, em louvor a São João. Compositor Getúlio Marinho e João B. Filho. Então, pessoal, nós realizamos uma breve leitura desse texto maravilhoso, né? Abordando essa canção, né? Pula a Fogueira. E olha como ela é linda. Vocês gostaram dessa canção? Porque eu amei. O que ela fala? Vamos lá. Primeiro ele pede para que você pule a fogueira. O pular a fogueira é uma brincadeira, né? Como a gente viu lá na acolhida. O pular a fogueira é uma brincadeira. Mas ele também pede para que você tenha cuidado para não se queimar, não é isso? Ou seja, porque ali tem fogo, tem que ter cuidado. Mas ele a utiliza e ela diz que já queimou o meu amor. Então ela fala dessa questão do amor, né, que ele sente por uma outra pessoa, né? Aí ele continua: nesta noite de festança, todos caem na dança. A gente sabe que a festa de São João ela é muito alegre, né? Tem foguetes, tem canto, né? Acontece tanto na cidade quanto na zona rural, tá? E comemora-se vários santos, né? A comemoração de vários santos. Então, vocês até inclusive já viram lá na aula de segunda-feira, no momento que a gente fez. Então, essa canção ela fala especificamente de todo esse contexto junino, abordando essa brincadeira do pular a fogueira. E ela aborda de uma forma sentimental, tá bom? Então, professora, já que eu entendi esse texto, eu vou agora para comentar um pouco sobre a estrutura dele. Como ele foi montado? Gente, eu queria dizer para vocês que esse texto, certo? Possui um gênero textual canção, tá? E eu queria dizer para vocês aí, como vocês estão vendo aí na tela, toda canção, ela possui uma melodia e um ritmo. Pronto. O que é a melodia, professora? Vocês podem perceber a musicalidade nessa canção. Tão tal que ela se repete, como tem aí, duas vezes. Quer dizer o quê? Que eu vou repetir aquela estrofe duas vezes. Então, para que eu vou repetir, professora? Para que cause um ritmo, que causa uma musicalidade bem legal pra gente, por isso a gente gosta tanto dessa música, tá? Queria dizer para vocês também que este texto ele é organizado em versos e estrofes. Tá? Nós vamos já entender o que é versos e o que são estrofes. Em seguida, apresenta um refrão. Qual é o refrão dessa canção? Pronto, é o que a gente repete. Qual foi a partezinha que se repetiu? Pula fogueira, iaiá, pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, olha que a fogueira já queimou o meu amor. Então, ele repete aí duas vezes o mesmo trecho. Então, esse trecho é chamado de refrão, tá bom? Possui rimas, vamos já conversar e entender o que é rimas, tá? A gente já tratou em outros vídeos, mas vamos revisar. E
expressa emoção. Vocês perceberam que ele fala sobre o amor, né, nesse texto. Então ela está expressando aí a emoção dessa festividade junina, a emoção de estar ali presente naquela festa, tá? E professora, para que serve essa canção? Tá aí, pessoal. Essa canção, ela produz cultura, ela expressa cultura, tá? Expressa sentimentos, causa diversão, porque a gente vai escutando e vai começando a entrar no ritmo, vai dançando. Então, toda a função é essa. Ela expressa cultura, produz cultura, expressa sentimento e permite a diversão. Ok, pessoal? Vamos agora entender a estrutura desse texto. Primeiro, toda canção, todo texto, eu já disse para vocês que todo texto possui o título. O que é o título? É o nome do texto. Professora, e para que serve? Porque no nome do texto, pessoal, que eu vou entender do que esse texto vai falar, qual é a temática desse texto, qual é o assunto desse texto. Então, no título já está me dizendo muita coisa, tá? Também o título, às vezes, ele é construído utilizando criatividade. Para quê, professor? Para chamar a atenção do leitor, para o leitor sentir vontade de ler, tá bom? Por isso é muito importante que todo texto, pessoal, tenha o título, tá bom? Com esta canção também não é diferente. Qual é o título daí da canção? Pula a Fogueira, ok, pessoal? Ficou compreendido? Vamos para a outra parte. Vocês estão vendo aí que eu enumerei cada linha. Quantas linhas esse texto possui? Vamos lá? Possui 11 linhas, professora. Muito bem. Pessoal, esse texto, cada linhazinha desse texto, tá? Eu chamo de verso, certo? Professora, então, cada linhazinha desse texto eu chamo de verso. Então, posso dizer que o texto possui 11 versos? Pode sim, deve, certo? Esse texto possui 11 versos. Professor, então eu não vou esquecer mais. Cada linhazinha do texto corresponde a um verso. Ok, pessoal? Então eu tenho o título, eu tenho o verso, certo? Ficou compreendido? Posso passar para outra? Então vamos lá. Agora nós vamos entender um pouquinho sobre o que é estrofe. Pessoal, a estrofe é um conjunto de versos, certo? Professora, como é que eu vou entender e vou diferenciar a estrofe de verso? Porque existe um espaço entre cada estrofe. Vocês estão vendo aí que eu circulei em vermelho cada estrofe. E vocês estão vendo aí que no meio delas existe um espaço, ou seja, um espaço em branco, que me permite eu dizer primeira estrofe, a partezinha de cima, que vai do verso 1 até o verso 5, e segunda estrofe, que vai do verso 6 até o verso 11. Então, eu tenho quantas estrofes nessa canção, professora? Eu tenho 12, eu tenho duas estrofes, certo? Eu tenho duas estrofes. Ok, pessoal? Então, a estrofe é um conjunto de versos, certo? Esses versos, eles são organizados, dando um sentido. E como eu vou diferenciar? Com o espaço em branco, e eu posso dizer que essa canção possui duas estrofes. Ok, pessoal? Então, vamos para outra. Continuando, eu queria falar agora sobre o autor. Professora, mas aí no texto tem o nome compositor. Gente, compositor e autor se tornam a mesma coisa, porque o compositor é quem escreveu a canção e o autor também, certo? Então, assim, é interessante vocês entenderem que o compositor e o autor é quem escreve aquele texto, quem pensa, quem articula, quem formula, tá bom? Vamos continuar? Ficou entendido, pessoal? O que é o autor? O autor é quem escreve. Ok, pessoal? Vamos para a próxima. Para finalizar, nós vamos revisar o conteúdo de rima. Professora, nesse texto aí eu tenho algumas rimas. Olha, eu vou ler novamente a última estrofe, tá? Nesta noite de festança, todos caem na dança. Tem alguma palavra aí, tem alguma duplinha de palavra que terminam com o mesmo som, pessoal?
Muito bem, tem sim, festança e dança. Então, professor, o que é rima? Rima são palavras que terminam com o mesmo som. Professora, mas a escrita tem que ser igual? Nem sempre. Tá? Então é importante que vocês expressem a palavra, falem oralmente a palavra para saber se a palavra consegue combinar uma com a outra, certo? Combinar que eu falo é ter o mesmo som, ok? Vamos continuar lendo, alegrando o coração. Foguetes, cantos e troças, na cidade e na roça. Tem alguma palavra que combina aí, pessoal? Foguetes, cantos e troça, na cidade e na roça. Muito bem, troça e na roça. Vocês estão vendo aí que já está circulado na cor azul. Mas eu queria voltar um pouquinho. Eu queria que vocês acompanhassem comigo a leitura do verso 8, tá? E do verso 11. Alegrando o coração, em louvor a São João. Tem alguma palavra que rima aí, pessoal? Muito bem, coração e João. Vocês estão vendo aí que eu circulei de verde para ficar bem claro para vocês. Então vou reprisar novamente. Rima são palavras que terminam com o mesmo som. Elas precisam combinar os sons para que eu diga que aquelas palavras estão rimando. Para isso eu preciso falar ela em voz alta. Ok, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado, tá, da explicação. Eu queria desde já agradecer todas as famílias que estão nos acompanhando, que estão nos apoiando, tá? Eu queria agradecer o empenho de vocês, a dedicação de vocês e também queria dizer para todas as crianças que eu estou morrendo de saudade. Eu espero que tudo isso passe bem rápido e a gente volte a se encontrar e dar aquele abraço. Um beijo e até breve.